Olá pessoal, eu sou Lucas Napoli, eu sou psicólogo clínico. Me diz uma coisa, você se considera normal? E se eu te disser que normal é sinônimo de medíocre? Geralmente a gente utiliza essa palavra medíocre para nos referirmos a pessoas incompetentes, a pessoas que não conseguiram alcançar um sucesso nas áreas em que estão atuando, não é isso? Mas a origem da palavra medíocre, o sentido original dessa palavra, tem a ver com a ideia de estar dentro da média. E a palavra normal também tem esse sentido, né? Normal, no seu sentido etimológico mais próprio, é aquilo que está dentro das normas. Lógico que no sentido sociológico, no sentido jurídico, norma tem o sentido de alguma regra que é colocada, imposta sobre determinados indivíduos para controlar uma determinada situação, né? Mas no campo especificamente da saúde, a ideia de normal foi confundida ao longo da história com a ideia de saúde. Né? Geralmente, principalmente no campo da saúde psicológica, se utiliza a palavra normal como sinônimo de saudável, né? Um indivíduo normal seria aquele saudável do ponto de vista psicológico. E um filósofo chamado Georges Canguilhem, num livro muito famoso que ele escreveu, chamado O Normal e o Patológico, ele questiona justamente essa equivalência entre normalidade e saúde. E ele vai mostrar que a medicina utilizou essa categoria de normal para se referir à saúde, mas entendendo normalidade como uma média do funcionamento geral dos organismos. Então, um indivíduo normal é aquele cujo funcionamento orgânico está mais próximo ou é equivalente à média do funcionamento orgânico dos indivíduos. Então, nesse sentido, um indivíduo saudável, desse ponto de vista, seria um indivíduo que está dentro da média, um indivíduo medíocre. O que o Canguilhem vai propor, ao invés da noção de normalidade, como equivalente da saúde, vai ser a noção de normatividade. O indivíduo saudável não é aquele que está dentro das normas abstratas, dentro da média do funcionamento orgânico dos indivíduos. O indivíduo saudável é aquele que consegue estabelecer novas normas de vida para si mesmo. O que que significa isso? Eu estou num ambiente atual que me cerca e eu tenho determinadas possibilidades dentro desse ambiente. Se eu só consigo viver de acordo com essas possibilidades e dentro desse ambiente, do ponto de vista do Canguilhem, eu estou doente. Eu não posso exercer novas ações dentro de ambientes diferentes dos quais eu estou, ou seja, eu não posso me impor novas normas de vida. Então, nesse sentido, o indivíduo saudável é aquele que consegue viver no contexto atual em que ele se encontra e consegue viver em outros contextos. Ele possui essa plasticidade, essa capacidade não de se adaptar a novos ambientes, mas de viver de modo espontâneo e criativo dentro de outros ambientes. Então, ao invés da noção de normalidade, o Canguilhem propõe então essa noção de normatividade como um critério para dizer se alguém é saudável, se alguém está saudável, se alguém está doente. Normalidade é média. O indivíduo normal é aquele que está dentro da média e não necessariamente um indivíduo saudável. A gente fica por aqui, eu encontro você numa próxima oportunidade. Tchau, tchau.